chupeta. É por isso que já aqui tenho a doutora Clementina Almeida. Ora, viva, doutora, como está? Tudo bem? Tudo bem disposta? Sempre. É? Sempre. Constipada. Constipada. Sei que eu não dei dois beijinhos. Ora bem, se está constipada, não é caso para gritar socorro. Não, enfim, é mais ou menos vulgar que isso aconteça. Agora, gritamos socorro se achamos que o nosso bebê está em crise. Em crise. Será que é possível que eles tenham também eles, que estão pequeninos, crises? Toda a gente tem crises, não é? O futebol tem crise, a política tem crise, a economia tem tantas crises. Portanto, porquê que os bebês não poderiam ter crises também? Pois não sei. É estranho pensarmos um bebê tão pequenino já em crise, não é? Mas de facto o que acontece é que muitas vezes... ainda não tem, quer dizer, não é? Algumas necessidades. Que se calhar vamos falar então primeiro do que é a crise. Okay. A crise é, a partir de assim, em grosso modo, nós associamos sempre a uma coisa má, não é? Tem uma conotação negativa. Mas na realidade nós falamos de crise em termos psicológicos como uma fase para mudança, uma fase de transformação. Ou seja, tem tanto de assustador como de interessante do ponto de vista da mudança e do crescimento psicológico. Uhum. Então, muitas vezes o que acontece é que durante o primeiro ano o bebê passa por algumas fases em que ou perturba o sono, ou perturba a alimentação, ou as mamães não sabem como é que os conseguem acalmar, parece que por nada o bebê se acalma, e na realidade não estamos a falar de nada de extraordinário, a não ser crises de desenvolvimento, ou seja, crises psicológicas de desenvolvimento. Perfeitamente normais. Perfeitamente normais, que o bebê transversais, passa. Não há quem fuja a esse tipo de crises? Pode fugir no sentido da exuberância, ou seja, há bebês em que não se nota tanto, ou seja, há bebês que se calhar dura mais tempo e têm mais intensidade na forma como demonstram essa crise, ou seja, essa transformação interna que eles estão a passar, mas todos os bebês passam, faz parte no fundo da construção do seu self, da construção da sua personalidade, e são marcos importantes em termos de desenvolvimento. Muitas vezes são vistos como... Eu não sei muito bem o que é que o bebê tem, mas acaba por passar, porque efetivamente, regra geral, duram 2 semanas, sendo que aquelas que duram mais podem ir até 4 semanas desta perturbação de comportamento. Mas podem existir também associadas a algo exterior, não só ao próprio crescimento, ao próprio desenvolvimento, mas a algum acontecimento exterior? Podem ser potenciadas, ou seja, a intensidade com que a crise é vivida pelo bebê pode ser potenciada por algum fator externo, que pode ser que a situação familiar. Agitação. Exatamente. Por exemplo, nós já falamos aqui de uma delas, que é a 18, 9 meses, a crise da angústia do estranho, da ansiedade de separação, que muitas vezes coincide com a colocação do bebê na creche ou numa ama. E, portanto, aí potenciamos, para além de ser a crise mais forte do primeiro ano, aquela mais importante, também é acompanhada, a regra geral, de algumas circunstâncias que vão potenciar também essa crise. Mas agora, só por curiosidade, eles nessa altura têm consciência que no dia seguinte vão de novo para a creche? Ou... Têm a consciência da rotina, ou seja, assim, até porque a consciência vem muito da sensibilidade emocional que o bebê tem, e basta o pai e a mãe andarem ansiosos com o momento de como é que vai ser, será que ele se vai adaptar, será que ele fica bem quando eu não estou? Sim, mas têm consciência de que é noite, dormir, e que no dia seguinte começam a ter consciência da rotina. Até porque isso já vem sendo trabalhado pelos pais, não é? Na rotina do dia-a-dia, quer de dormir, quer da alimentação, e portanto o bebê tem consciência de que se está a aproximar o momento de ir para a creche. Muito bem, ora bom. Conselhos então lá para casa, atenção às chamadas crises. Desmistificaram um bocadinho. De facto, elas existem. Okay. Não são um sinal. Clinicamente, o bebê está no banho. Não queremos que os pais desesperem. Não, de todo, mas que valorizem o momento de não foi de crescimento e desenvolvimento do bebê, não é? E há situações mais comuns, crises mais... Sim, ou seja, temos desde logo a primeira crise, a crise do nascimento, não é? Ou seja, quando o bebê nasce, muda completamente o seu mundo, não é? Sim, e, portanto, claro, ele tem que se adaptar rapidamente a tudo o que é diferente, não é? Externo, a luz, o som, tudo aí, tem que ser uma adaptação. É uma crise que vivem sozinhos, os pais não se percebem de
de tal crise. Percebe-se porque é o primeiro ano, é? Normalmente são aqueles 4, 5 primeiros dias de adaptação do bebê. Sim. Ou seja, os pais não se apercebem. Os pais não sabem porque não há termo de comparação. Não há, é assim, exatamente. Não é? À partida pode ser mais chorão, menos chorão, não é? Às vezes as pessoas dizem, o bebê é mais, este bebê é muito chorão. E muitas vezes estamos a falar disto, da adaptação que o bebê está a fazer à sua crise, claro. Não é? Pronto. Depois, normalmente já falamos também aqui, mas agora deste ponto de vista da crise, os 3 primeiros meses são considerados o quarto trimestre, não é? Portanto, nós chamamos a estes meses o período de simbiose. O bebê está ainda a maturar muitos sistemas e, portanto, está basicamente nas primeiras semanas a usar os seus reflexos, não é? E depois é que vai começando a ter controle sobre o movimento, a melhorar a sua visão, a melhorar a parte muscular, e tudo isso faz com que ele se comece a perceber que, afinal, aquilo que ele pensava ser em um único, que era a mãe e o bebê, não é? Ou seja, eu tenho fome e aparece a mama, eu tenho sono e aparece alguém que embala, portanto, tudo em sintonia e em sincronização com o bebê, e de repente, por volta dos 3 meses, mais ou menos, quando a visão também melhora, já falamos aqui disso, não é? Daquela distância dos 30 centímetros ao peito, o bebê começa a se interessar pelo rosto também e começa a perceber, não que não se interesse anteriormente, mas vê o melhor, não é? E começa-se a perceber que afinal podemos ser dois diferentes, e começa a perceber também que as suas ações interferem com os outros, ou seja, se eu chorar, alguém vem ter comigo, e portanto isto é uma fase de mudança e de crise no bebê, crise neste sentido, sim, no sentido positivo, não é? Não estamos a falar do, ai meu Deus, o que é que vai acontecer, sim, que pode lá estar, durar duas semaninhas à volta de maior instabilidade da parte do bebê, como todos nós, não é? Quando fazemos alguma mudança, sim, temos alguma instabilidade em como é que vai acontecer, como é que eu vou reagir, claro, será que me estou a adaptar? Depois, mais ou menos por volta dos 5, 6 meses, o bebê começa, tem dois fatores aqui que potenciam esta nova crise, que é a erupção dos dentinhos, sim, ou seja, qualquer coisa estranha que me está a acontecer e que provoca dor, e a presença do pai, ou seja, a triangulação familiar começa a ser mais consciente para o bebê aqui, porque, regra geral, os papás têm muito pouco tempo de licença, o bebê passa muito tempo a dormir nos primeiros 6 meses, aqui aos 5, 6 meses começa a estar mais tempo acordado, a passar mais tempo com o papá, a brincar mais os fins de semana, os fins de tarde, e portanto começa a ter consciência de que existe um terceiro elemento em termos de identidade e de personalidade. E isto é muito importante em termos da formação da personalidade e da noção de self, ou seja, de eu, da construção do meu eu. Depois vamos para a outra crise dos 8, 9 meses, que é tal angústia do estranho, eu perceber que todos os outros podem não ser assim tão familiares nem tão bonzinhos como eu gostaria, e ter muito medo de me separar da mamãe e do papá. E, portanto, pensar o que é que me pode acontecer se eles não vierem, o que é que se eu chamo, se eu choro e eles não aparecem. Portanto, isto é uma crise de desenvolvimento, é mais importante no primeiro ano de vida, e é aquela que pode demorar mais tempo e que muitas vezes também é acompanhada, lá está, destes fatores externos que ainda vão desajudar o bebê. A entrada para a creche, às vezes os papás aos 8, 9 meses mudam o bebê para o seu quarto e é a pior altura para o fazerem porque ele já está assoberbado a lidar com a sua crise de desenvolvimento, né? Por isso não precisa de mais mudanças externas. E depois chegamos ao primeiro ano, que é a crise da ambivalência entre a segurança, o colo, andar colado, ou a independência. Eu já ando, já me movimento, já posso ter controle sobre as minhas ações, mas ao mesmo tempo tenho receios e, portanto, tenho que ter sempre a tal base segura para voltar e fazer a exploração do mundo. E para além disso, depois há outras que falaremos numa próxima oportunidade. Este é só agora, o primeiro ano. A questão é, são crises normais, portanto, não se assustem. Não havendo clinicamente, ou seja, fisicamente, os papás, nada, sim, que provoque estes, sim, episódios de choro, de aborrecimento do bebê, ou seja, se não houver dor, se não houver nenhum tipo de doença, então estamos a falar claramente de uma, sim, crise, claro, de desenvolvimento e não de qualquer coisa que eu não sei o que é. Certo. Sabemos o que é. Agora, e muito rapidamente, doutora, há forma de podermos ajudá-los a ultrapassar as crises? Acima de tudo, consistência, rotina e a segurança. Ou seja, o bebê sentir que, apesar de todo aquele tumulto de emoções que está a sentir, há sempre uma base segura. É sempre a coisa mais importante para nós conseguirmos que o bebê ultrapasse estas crises de desenvolvimento de forma saudável e que tire o maior proveito para a construção da sua personalidade.
qualidade. Muito Portanto, bem. Segurança. Segurança, segurança aí colo, em casa, mimo. Então. Mimo, não é? Colo, mimo. Muito não, mimo. Não há excesso de mimo, não, como se diz. Não. É um mito. Não há excesso de mimo. Soutora, muitíssimo obrigado. Ficamos a saber mais sobre o desenvolvimento dos bebés. De resto, é para isso que também temos este espaço Génios com Chupeta, para que possamos conhecer melhor cada um dos bebés, ajudá-los no desenvolvimento, percebendo que tudo isto vai obedecendo a diversas etapas, é a fase de crescimento e de adaptação também deles a um novo mundo. Ora, e com vários descobrimentos, com certeza. Temos também